das pessoas fundamentais, ela que não se encontra mais entre nós, mas uma pessoa que incentivou o Almir e deu a ideia do passeio ciclístico aqui no Balneário Rincão. A família ali, Almir? Toda a família ali? Bacana! Show de bola! Cadê o balão? Cadê os balões aí? Tá chegando na sua rua, família! Todo mundo em camarote aí, beleza! Tá bem descansadão aí, tranquilinho, hein? Vida tá ganha! Ah, beleza! Vamos lá! Segura um pouquinho aqui, só olha aqui, ó! É, o pessoal que tá aqui na rua! Oi, gente! Boa tarde! Beleza! É a 10ª edição, tá aqui, ó, a família do Almir, né, as irmãs dele, aqui nessa casa aqui. Eu acho que quem teve o ano passado lembra que nós paramos aqui, a gente fez uma homenagem, né, a dona Edith. O ano passado todo mundo parou aqui, se emocionou, né, foi uma das pessoas que idealizaram, que deram força e a ideia de fazer um passeio ciclístico aqui no Balneário Rincão. E o resultado é isso que vocês estão vendo aí, ó, né. Eu gostaria... Nessa casa azul aqui morou a mãe do Almir, a pessoa que deu a ideia. Eu gostaria que vocês tirassem a mão do guidão e dessem uma salva de palmas para a família aqui do Almir, ó. Por gentileza. Para esse cara que é batalhador aqui, ó. Vem cá, Almir, vem cá. Não adianta se emocionar que isso faz parte, né? Obrigado! Obrigado! Dona Edith, obrigado! Tanque o som, tanque o carro eletrônico, vambora! Aí, tá certo! Vamos lá, vamos lá! Opa! Nossa, boa tarde a vocês, as meninas aqui com os balões, ó, oh, que bacana, tudo bem? Beleza, oi gente, boa tarde, beleza, vai aí, tudo certo? Vamos lá, 10ª edição do passeio ciclístico da integração aqui no Balneário Rincão, que bacana ver o sorriso, né, as pessoas, todo mundo, as famílias reunidas, todo mundo participando. Eu sempre falo que a praia do Rincão é uma praia da família do sul catarinense, uma praia da família. Não é praia de bagunça, é praia de gente honesta, gente séria, bacana, né? Tá certo. Acabou a piscina aí, beleza? Vamos convidar todo mundo aí pra tomar banho na piscina, pode ser? Tá certo, vamos lá. Obrigado às famílias que vêm aí, tudo bem, gente? Beleza? Salve, rapaziada. Eu não sei.
Não.